O diretor português Miguel Gomes, que ficou famoso no mundo inteiro no circuito de festivais, principalmente com aquele querido Mês de Agosto de 2008, e que depois fez várias obras-primas, ele fez Tabu em 2012, ele fez a trilogia As Mil e Uma Noites em 2015, estava filmando um longa novo, inclusive estava sendo filmado aqui no Brasil, mas a produção teve que ser interrompida por causa de algo que aconteceu no começo de 2020, que se você não vive em Marte ou em outra galáxia, você sabe muito bem o que aconteceu em 2020, que interrompeu várias produções ao redor do mundo. E como todo realizador ambicioso e interessado em discutir não só as questões do mundo, como também as questões inerentes à arte e ao fazer da arte, e no caso dele, o fazer cinematográfico, o Miguel Gomes acabou mudando a perspectiva, mudando a prioridade, abandonou, eu acredito, temporariamente o projeto que ele estava trabalhando e fez um filme chamado Diários de Otsoga, que é o filme que eu vou comentar aqui, que tá sendo exibido na Mostra de São Paulo esse ano, foi exibido na quinzena dos realizadores em Cannes esse ano, 2021. E pra falar desse filme, eu vou citar um comentário que eu fiz ontem mesmo no Letterboxd sobre outro filme que tá sendo exibido na Mostra, que é um filme chamado Higiene Social, um filme belga, e eu comentei o seguinte: a desconstrução da linguagem no limite do não cinema tem me interessado cada vez menos. E o que eu quero dizer com isso? Que quando você pega a linguagem cinematográfica e desconstrói e começa a tirar do filme ou do seu fazer cinematográfico tudo aquilo que torna aquele filme cinema, que torna aquele filme um filme, será que o experimento de fazer isso para motivos de reflexão metalinguística é o suficiente para manter o interesse num filme? O que eu quis dizer nesse comentário sobre o higiene social é que se a desconstrução metalinguística tem um fim em si mesma e torna o filme não divertido, faz com que o filme não entretenha mais, não faça pensar e não tenha nenhum valor estético e funcione apenas como metalinguagem e como desconstrução da narrativa, eu tenho cada vez menos interesse e eu acho chatíssimo ficar vendo esses filmes que parece que o diretor tá querendo se autocongratular e falar: olha gente, olha como eu entendo do mecanismo e olha como eu consigo desconstruí-lo e fazer um filme que é chatão, que você não consegue assistir, mas que você entende onde eu tô querendo chegar. E ainda bem que esse não é o caso do Miguel Gomes, obviamente. O que o Miguel Gomes faz, é engraçado que eu tenha visto o Diários de Otsoga um dia depois de ter visto Higiene Social, porque o que ele faz aqui é um filme que é metalinguístico e que analisa o próprio processo de fazer cinema de uma maneira muito inteligente, de uma maneira muito desafiadora e intrigante. Quando o filme começa, a gente acompanha um trio, são dois rapazes e uma moça, os três amigos, que estão, parece que, morando juntos, a gente não sabe muita coisa, ali numa casa que tem um quintal, e eles estão construindo um borboletário. Só que eles estão, na verdade, desconstruindo o borboletário. Ó, pensem nisso. Porque o filme, assim como filmes como Amnésia e como Irreversível, né, o filme americano do Christopher Nolan e o filme francês do Gaspar Noé, ele é narrado de trás pra frente e o Miguel Gomes, que dirige esse filme junto com a parceira dele, parceira cinematográfica e também de vida, que é a Maureen Fazendeiro, narram o filme de trás pra frente e usam cartelas que começam o filme no dia 22, e a gente só sabe disso, é uma cartela colorida, dia 22. E aí, a gente vai voltando, dia 21, dia 20, dia 19, dia 18, e se, normalmente, filmes que fazem isso, como Amnésia ou como Irreversível, por exemplo, estão fazendo isso pra gerar cliffhangers, ou seja, cada cena que a gente assiste deixa algo aberto que a gente não entende e que a próxima vai explicar, ou que algumas cenas depois, ou anteriores, na linha narrativa central da história, vão explicar. Só que, como o filme do Miguel Gomes e da Maureen Fazendeiro quer discutir o fazer cinematográfico e quer que a gente pense nos mecanismos que fazem a gente se envolver com o filme, ao invés de fazer a gente se envolver com o filme. Primeiro, a próxima cena que a gente vê nunca explica muita coisa sobre a cena anterior e logo a gente descobre que aquele filme é um filme sobre o dia a dia daqueles personagens e não sobre uma história propriamente dita. E como acontece num diálogo lá no meio do filme, que deixa isso bem verbalizado, o filme não é um filme sobre uma trajetória. Os realizadores, que inclusive aparecem, né, tem uma cena que quebra toda a lógica do filme com os realizadores conversando com os atores, eles falam: a gente não quer contar uma trajetória, a gente quer apenas mostrar pessoas agindo no dia a dia e filmar as pessoas fazendo coisas, porque é o que as pessoas fazem o dia inteiro, elas fazem coisas que não são tão interessantes assim, e a gente quer ver depois no que essa história ou no que esse filme vai dar. E é óbvio que essa desconstrução que começa a acontecer do borboletário, porque a gente vê ele pronto ou quase pronto e vai vendo ele se desmontar, é uma metáfora
metáfora, uma analogia pro que os realizadores estão fazendo com o processo de produção desse filme. E como eu falei, é interessante porque no começo do filme a gente acha que só tem aqueles três personagens. De repente, outras pessoas começam a aparecer em cena e a gente percebe que é contra a regra, que é alguém que tá segurando o microfone. E beleza, a gente percebe que a gente não está vendo um filme ficcional, mas a gente está vendo um documentário falso, uma espécie de mockumentary sobre o fazer de um filme ficcional. Então a gente começa a não só ver os três atores contracenando, como também as pessoas da equipe de produção contracenando com eles e interagindo entre si e com os atores. E aí chega um momento, como eu falei, que tem algumas cenas que já vão para um lado de uma desconstrução maior, de documentário falso mesmo. Por exemplo, uma cena em que todo mundo, membros da equipe e os atores estão tomando café da manhã juntos e tal, então a gente percebe que aquilo é um set de filmagem. E tem aquela conversa que eu falei dos três, né? É o casal que eu falei e mais outro cara da realização do filme conversando com os três atores. E inclusive a atriz principal, que é a Krista Alfaiate, ela fala pra eles assim: nossa, mas a gente não tá conseguindo entrar no personagem, porque às vezes a gente não entende a lógica. Eu tenho que falar uma coisa que na verdade é uma fala do outro personagem. Aí o outro ator também tem que falar essa fala e a gente não sabe, essa fala é minha ou é dele? E aí os diretores falam algo do tipo: ué, mas não é isso que o trabalho de atuação sempre é? Você falar uma fala que é do outro, que não é sua? E aí ela continua: não, mas a gente não consegue entender pra onde o meu personagem tá indo, o que que o meu personagem quer. E aí eles falam: não, mas a gente não quer fazer um filme sobre personagens que querem alguma coisa. A gente quer fazer um filme sobre personagens que fazem coisas repetidas, uma atrás da outra, e a gente vai filmar esses personagens fazendo essas coisas, e aí a gente vê no que vai dar. E a partir do momento que mais pessoas começam a entrar em cena, a gente percebe algumas de máscara. E aí, parte da decodificação desse filme que o Miguel Gomes e a Maureen Fazendeiro estão fazendo é a pandemia de Covid-19, como eu falei no começo desse vídeo, porque, de certa forma, o que a gente fez desde março de 2020? A gente fez coisas uma atrás da outra, a gente realizou tarefas meio sem ter um grande propósito, sem ter um grande objetivo, e, de certa forma, é sobre isso que o Miguel Gomes e a Maureen Fazendeiro estavam fazendo esse filme, observando aqueles personagens, colocando eles em situações, em mise-en-scène, em que eles têm que interagir um com o outro, independentemente de ter um rumo e daquilo ter ou não algum sentido. E aí tem uma outra questão que é: o filme é filmado em 16mm, que pra quem não sabe, é aquela câmera, são câmeras mais leves e câmeras mais antigas, em película, não é em digital. E os 16mm, eles têm o grão mais grosso, né, obviamente, do que o 35mm que era, enquanto as pessoas ainda filmavam em película, o filme tradicional de cinema. Então, ele capta a luz de uma forma diferente, porque a gente percebe a granulação da imagem de uma maneira mais forte. E a estética do 16mm é uma estética automaticamente mais melancólica, mais nostálgica e mais sentimental, digamos assim, principalmente por ter esse aspecto de nostalgia. Então, tem várias cenas em que os três atores estão contracenando, eles têm aquele jardim, aquele verde das árvores atrás deles, aquele sol dourado batendo nas árvores, batendo neles, a luz e sombra, contra a luz. E tem alguns planos e algumas cenas que são maravilhosas de olhar, que a imagem é lindíssima. E aí, essa que é a questão do filme que o Miguel Gomes e a Maureen Fazendeiro estão fazendo. É um filme sobre desconstrução da linguagem, ou seja, ele é um não filme, ele é um não cinema, porque ele nega pro espectador todas aquelas satisfações que o espectador tá acostumado a ter assistindo uma história tradicional, uma narrativa com começo, meio e fim. Ou seja, pista e benefício. Então, se a narrativa, se a história tá de trás pra frente, eu acho que o que não acontece numa cena vai ser complementado na outra. Aquilo que eu tô em dúvida agora vai ser um mistério pra outra. E aí o filme fala: não, não tem mistério nenhum, é isso mesmo, não tem uma grande história acontecendo aqui. Aí você pensa: bom, beleza, então esse filme é sobre esses três? Não, não é, porque isso aqui é um documentário sobre o filme no qual eles estão participando. E aí você percebe que não, não é um documentário, é um documentário falso. Inclusive o filme faz algumas mentiras. Então tem um momento naquela cena do meio que tem os três realizadores conversando com os atores, em que eles falam assim: não, mas a gente tá, como eu falei, né, improvisando, filmando as coisas e vendo no que vai dar. E tem um outro momento lá na frente que a gente vê um baita de um painel, assim, uma baita de uma lousa branca daquelas de canetinha, que tem todo o cronograma de filmagem, número de cena, que dia que vai ser filmada. Ou seja, o filme tá revelando o seu mecanismo, inclusive dessa contradição, que até aquela conversa é muito bem ensaiada e que até esse improviso suposto do filme é um improviso pensado pra ter um efeito e não é um improviso propriamente dito. E como eu falei, essa que é a questão do filme, porque é um filme que ele desconstrói a linguagem, mas não apenas pra desconstruí-la. Ele desconstrói a linguagem, então ele não é sobre uma história clássica com início, meio e fim, com causalidade, mas ele é sobre muito
muita coisa, e principalmente sobre cinema. Porque quando você tem aquelas imagens lindas, com 16mm, dos personagens interagindo com a natureza e também com as ferramentas deles, você tá vendo imagens que são maravilhosas e que é a essência do cinema. Luz, sombra, mise-en-scène, posicionamento de câmera. Aí você fala assim, ah, mas eu quero mais. Sim, eles fazendo aquele borboletário também nos lembra de muita coisa que nós fizemos, principalmente no começo da pandemia. Lembra daquela coisa que as pessoas não tinham mais aquelas atividades que as mantinham entretidas durante parte da vida ou durante toda a vida? Então, sair com os amigos, ir pra festa, até ir pro escritório, comer um bombom ali, comprar um doce na bombonier. Tudo isso foi tirado das pessoas. Então as pessoas começaram, ah, eu vou aprender a fazer pão, vou aprender a cozinhar, eu vou reformar meu quarto, eu vou fazer curso online, eu vou pintar a parede da casa. E de certa forma, é isso que aqueles personagens estão fazendo. Então o filme é sobre cinema, sobre a origem, sobre a essência do cinema, que é a imagem e a luz, mas também sobre isolamento social e sobre como as pessoas se comportam em isolamento. Inclusive, o filme começa, a primeira cena do filme é dos três personagens sozinhos em casa dançando pra uma música e tal, como se fosse uma festinha só dos três. E lá no final do filme, ou seja, no começo da história, entre aspas, em que eles ainda estavam sendo avisados sobre os procedimentos da pandemia, ainda tava cheio o lugar, e aí tinha uma galera, um monte de gente dançando, numa festa que é um espelho daquela que começou a produção e que acontece bem depois, já em isolamento, que é uma festa mais antiga, digamos assim, pré-pandemia, com muitas pessoas, e é essa festa, claro, que nos dá mais vontade de participar, comparando com aquela do começo do filme. Então o filme também tá falando sobre as diferenças causadas na vida das pessoas pela pandemia entre 2020 e 2021. E também, como eu falei aqui, o filme, além de ser sobre essas duas coisas, ele também faz pensar sobre o fazer cinematográfico, no sentido de o que vale a pena numa atuação, o que é uma atuação boa, o que não é, o que faz um roteiro ser interessante, e se a gente tira isso do espectador, ele vai gostar de assistir mesmo assim? O que vai segurar a pessoa assistindo o filme interessada? Todos esses questionamentos estão sendo tratados aqui de uma maneira que é inteligente, de uma maneira que é sofisticada intelectualmente, que testa os limites da narrativa, da contação de histórias, dos mecanismos inerentes ao cinema, e que é um desses milagres que às vezes acontecem, né, de o cara conseguir pegar a limitação que a vida impôs à produção dele pra fazer um filme sobre essas limitações e pra fazer um filme que é interessante e que é intrigante por outras maneiras. O que, de certa forma, também é o que motivou Miguel Gomes lá no Aquele Querido Mês de Agosto, que é um filme muito metalinguístico também e que colocou ele no cenário mundial. É um diretor absolutamente intrigante, empolgante mesmo, apesar de esse não ser uma obra-prima como são o Tabu e o Aquele Querido Mês de Agosto, por exemplo. É um filme que vale muito a pena e eu quero muito saber de vocês. Vocês gostaram do filme? Não gostaram? Já assistiram na Mostra? Não assistiram? Ainda tá disponível no Mostra Play, que é o aplicativo de streaming da Mostra. Quando vocês assistirem, venham aqui dizer o que vocês acharam. Gostaram? Não gostaram? Concordam ou não concordam com os pontos que eu apresentei nessa crítica? E não se esqueçam de curtir esse vídeo, se inscrever no canal, clicar no sininho e no sempre, pra sempre receber as notificações quando tiver vídeo novo, e continuem acompanhando os vídeos. Eu vou ficando por aqui. Um abraço, tchau!